tava. Bom jogo, hein? Bolada no lombo, hein? Acho que foi 20 minutos, na verdade. Mas não foi mal, vamos brincar aí. Aguentei um segundinho. Bora lá.
Flicando, hein? Thank you.
mesmo. Thank you.
Ah! Sair depois dessa, mas Holanda vai vir aí. Se quiser, joga uma com ele. Que você acha? Deixa eu jogar mais uma, cara. Ele tá vindo aí. Mandou mensagem no zap. Joga mais uma aí. Eu também vou dormir daí depois dessa.